Fala cambada, aí ó, mais um videozinho se iniciando no canal, ó. Honda Fit, tá? O cliente chegou aqui com um barulho na roda. Então, vou mostrar pra vocês aqui onde é esse barulho. Ele tava andando e fazia um barulho tipo moendo, como se o rolamento tivesse moído, tá? Então, galera, se você chegou aqui nesse canal, seja bem-vindo. Meu nome é Felipe, trabalho na Honda 8 anos. E se você chegou aqui agora, esse canal é feito para quem é da área, para quem não é da área, ou para simplesmente quem é dono de rondinha e quer saber de alguns problemas do seu carro. Esse aqui eu nunca vi, tá? Nesse canal aqui, a única coisa que eu peço para vocês é, ó, larga aquele like, se inscreve no canal e deixa nos comentários aí embaixo. Assim que eu posso, eu respondo a todos. Esse aqui eu nunca vi. O cliente chegou aqui fazendo barulho e olha o que aconteceu aqui, ó. O tambor descolou, irmão. Quebrou o tambor, aqui. O tambor tá solto, tá? Não tá travado, não. Poderia falar, ah, não, travou o freio. Não, travou nada. O tambor quebrou. Vê aí. Vou desmontar e mostro pra vocês aí o BOzinho. Como vocês podem ver aí, ó, o sistema tá todo ok, tá? Sem problema algum. Então, ó, não foi porque travou a lona, ah, travou e quebrou. Não, tá? Vou mostrar pra vocês ali como que tá o tambor. Tá aí, galera, o problema do carro era esse aqui, ó, tambor. Então vinha fazendo esse barulho, ó. Imagina a barulheira que não era, né? Eu nunca peguei esse tipo de problema. Se você já pegou, deixa nos comentários aí, que eu quero saber se alguém já pegou esse problema aí, se algum fitzinho desse aí já deu isso com alguém. Esse aqui é a primeira vez que eu vejo essa tampa saindo aqui, né? Então, vai fazer o orçamento, colocar no local aí. Galera, a única coisa que eu peço pra vocês aqui nesse canal é, mais uma vez vou pedir, hein? Se inscreve no canal, dá aquele like e deixa nos comentários aí, assim que eu posso responder a todos, tá? O videozinho é bem curtinho. Honda New Fit tava com barulho na traseira aí, tá? E era esse tipo de problema aqui que tava acontecendo, tá bom? Forte abraço e até o próximo vídeo.